Estamos na rua BF2, na área 4, no bairro da Floresta, região noroeste de Goiânia, onde os moradores estão enfrentando um problema sério. Em praticamente toda a rua, a fiação está caída, né, oferecendo risco para os moradores que entram em casa. Aqui na rua, de fora a fora, o que a gente vê é isso aqui, um emaranhado de fios de ponta a ponta aqui nessa rua. E em alguns locais a gente percebe que o fio vai baixando, mas quando a gente chega aqui, ó, olha a situação aqui. Nesse caso aqui, segundo o Carlos estava me contando, um motorista acabou perdendo o controle da direção do veículo, né, desceu aqui pela rua, bateu aqui no muro, acabou atingindo o poste que ficava mais ou menos nessa região aqui, né? Ficava mais ou menos nessa região. A companhia de eletricidade veio aqui, trocou o fio, mas acabou fazendo só uma gambiarra com a fiação de telecomunicações. E aí amarrou e ficou pendurado aqui, Carlos. Ficou pendurado aí, tá aí desse jeito aí já mais de ano. Então, na verdade, esse problema aqui tem um ano. Tem, é mais de ano já. E a cada tempo que passa, vai só descendo mais. Vai só descendo, aí colocando a vida dos outros em risco, né? Olha aqui, ó. Uma pessoa um pouco mais alta, quase consegue colocar as mãos aqui, né? Verdade. Ali já tá mais baixo, ali já consegue pôr a mão. Aqui, ó. Vou chegar aqui, Carlos, pra gente mostrar. Olha aqui, ó. Aqui a gente já consegue colocar a mão, né? Isso aí, justamente. Aí tá... Teve que colocar os ganchos porque o vizinho tem que entrar dentro da casa dele, não consegue entrar porque os fios não deixam. Isso aqui é tudo de internet, né? Internet, tudinho. Agora, o difícil mesmo é saber qual é a empresa que é dona desse fio. Aqui, vamos tentar contar? Cara, tem 1, 2, 3, 4, 5... Ih, olha, deve ter uns 15, 20 fios aqui. É isso? É, mais ou menos isso. Olha, quase 20 fios aqui de empresas de internet. Mas não sabe, não tem nada escrito, não dá pra saber de qual empresa que é. Não dá pra saber, não. A senhora, quando sai na porta aqui, já dá de cara com isso aqui? É, tem dia que chega tá arrastando ali, ó. Chega quase perto do chão. É só porque eles puseram os ganchos lá, subiu mais um pouco, né? Mas estava bem baixinho. Tava. Vamos descer com a gente aqui, Carlos, pra gente ver. Olha aqui, ó. A gente vai passando aqui na casa aqui do vizinho. Olha aqui. Aqui já é pedaço de fio de internet. Internet. Isso é porque ele enrolou aí, porque tava tudo solto no chão. Olha aqui, tava solto no chão, esse bolo aqui de fios, aí acabou pendurando aqui. Aí ele acabou e amarrou aí, porque ele tem neto pequeno, né? Agora, aqui na casa, para conseguir entrar com o carro aqui, ó, teve que colocar esse gancho. Aí ele teve que pedir para alguém colocar para ele, para poder ele entrar com o carro aqui dentro, que senão não entrava, não. Esse fio aqui tava baixinho aqui? Tava mais ou menos esse aqui, ó, a altura de 1 metro. Então tava atrapalhando entrar com o carro na garagem. Atrapalhava ele entrar, ele e o parceiro dele, com o compadre dele. Aí teve que colocar esse gancho aqui? É, pôs aqui e pôs lá na frente, na porta do outro vizinho lá. Vamos descendo um pouquinho aqui, Carlos, pra gente ver. E olha aqui, ó, de fora a fora o que a gente vê é isso aqui. Ali tem outro gancho também, né? Outro gancho, que ele pediu pra colocar também, porque senão não entrava com o carro, não. Quando a gente desce aqui, parece que o problema realmente é na rua inteira. Isso. Olha aqui, ó. A gente vê ponta de fio aqui. Isso. Eles cortam e largam aí desse jeito aí. Aqui desse... E esse tanto de cabo aqui? É tudo da internet. O pessoal da equipe desse, depois que trocou o poste, mexeu aí e largou desse jeito. Olha aí, ó. Eles vêm, faz a manutenção e deixa tudo no chão? Deixa tudo no chão desse jeito. Inclusive tem fio pendurado aí, ó. Esse poste também foi trocado? Foi trocado, porque ele era velho, tava quebrado. Olha aí, ó, o poste foi trocado também. Aí vem o pessoal, essa sujeira todinha foi deixada pelo pessoal das empresas de internet. Foi. Pessoal das internet que me... Olha lá pra você ver como é que tá lá em cima. Chega aqui. Olha isso aqui. Meu Deus, olha o emaranhado aqui de cabos. Pra todo lado aqui, ó, tem cabo arrebentado. Então isso aqui vem, a empresa de internet faz a manutenção e joga... Deixa tudo isso no chão. É, eles vêm, cortam os fios, larga lá aí a lambança todinha aí. Inclusive você vê ali, ó, tá tendo fio cortado. Ali também eles cortaram, não puxaram. São muitas pontas aqui. São muitas pontas. Olha aí, a gente... Aqui, a gente pega aqui, ó. Olha aí, ó. Isso aqui é menos mal que parece que não tem eletricidade, né? Não, mas uma hora, né? Encosta num fio lá em cima e pega pra dar choque nos outros aqui. Uma criança pode brincar, pendurar aqui. Enroscar o pescoço, aí fica pior, né? Porque deixa acontecer pra depois vir arrumar. Olhando de longe, parece que a gente vê o problema ainda mais grave, né? É bem mais grave, mais recorrente. Se é, eles não tá nem pra nada, não. Passa pra lá e pra cá e o trem fica do mesmo jeito. Agora, num caso desse, reclamar pra quem? É, porque aqui tem muito, várias empresas, né? Aí quando que a gente vai mexer? Esses fios caídos aqui, para quem anda de moto, é perigoso? Com certeza. Perigo pra gente, né? Qualquer momento a gente pode esbarrar nele aí, né? Já teve caso de você passar e se deparar com esses fios aí? Fio caído, sim. E aí, como é que faz? Aí, quando a gente vê, a gente tenta desviar, né? Agora é ruim quando vê, às vezes pode acontecer um acidente, né?
Então, além do cerol e as linhas cortantes, agora vocês têm uma preocupação a mais, que é essa fiação solta. Com essa fiação. Dependendo do lugar, pode virar uma armadilha, né? Com certeza. E é pra todo lado que você anda, você vê fio caído aí. E o risco de acidente, né? Isso já tá sendo uma realidade aqui. É, o seu Salvador, inclusive, ele congrega na igreja que fica aqui do lado, já chegou a socorrer motociclista preso por fio aqui. Ele caiu aí, enroscou na moto com fio e tudo, eu peguei, corri de lá e levantei ele aí. Ele caiu no fio que tava arrebentado? Um fio de internet que tava caído aí, ó. Aí ele passou no fio? Passou, o fio pegou no meio dos peiteiros, jogou ele no chão. Se eu tivesse correndo, ele tinha machucado. Ainda bem que ele tem um par aí, ele veio mais devagar. Agora? Hoje você não vê essa aviação, Lai. Ou seja, à noite o problema é ainda maior? Não vê, o problema é maior porque você não vê a aviação. Durante o dia, tudo bem, você vê de longe. Mas à noite a pessoa não vê os fios. Então, olha aqui, ó, tem um fio amarrado aqui, preso aqui na árvore. Ele tá amarrado aqui embaixo, olha aqui, tá amarrado aqui e tá preso, né? A fiação vai passando aqui no meio das árvores e descendo aqui, ó. Olha aí, de fora a fora, lá embaixo também tem mais fiação solta aqui na ponta desse poste. Olha aqui, André, tem mais aqui uma ponta, aqui tem outra, olha aí, ó, fio cortado e preso lá em cima. Aqui na rua BF9, a gente vê a mesma situação, né? Fiação caída. Olha aqui, ó, quase que dá pra gente alcançar em alguns pontos. A gente alcança aqui a fiação. E um detalhe que chama a atenção é que aqui também, segundo os moradores aqui dessa rua, olha aí, a companhia de eletricidade veio aqui, fez a troca do poste, né? E mais uma vez, ou seja, em vários casos que a empresa vem, faz aqui a troca do poste, organiza a fiação elétrica, mas fica aqui, ó, a fiação exposta, a fiação de telefonia. Agora, vamos aqui nessa outra avenida de duas pistas que tem aqui do lado, que é a Avenida Conquista. Olha aqui, ó, muitos fios caídos também. E aqui, ó, indica que esse poste também foi trocado. Olha aí, tem pedaços de um poste antigo. Aí colocaram esse outro poste e ficou isso aqui, ó, fiação aqui solta, de fora a fora, em cima do telhado ali também. E olha aqui, ó, a gente vai andando aqui, a gente vai contando, olha a quantidade de fios jogados aqui, ó, de fora a fora. O que a gente vê é isso aqui, ó, mais fios aqui, aqui também mais fios aqui, ó, caído, jogado de fora a fora aqui na calçada. E isso aqui é um problema realmente muito sério, é de fora a fora. Então chama a atenção que a maioria dos casos de fiação caída aqui, ó, é depois da troca do poste feito pela companhia de eletrificação. Então é preciso olhar isso também. Olhando aqui para baixo, tem mais fiação caída, né, o que requer aí, né, um posicionamento, né, da companhia de eletricidade, de o porquê de tantos fios de telecomunicações caídos depois que a troca do poste é feita. Então troca-se o poste, mas a fiação continua desse jeito aqui. Um problema que a gente vê em várias ruas aqui na região do bairro Floresta, região noroeste de Goiânia.